الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, as pessoas assemelham-se à metade, como a metade de ouro e cobre, ou de ouro e prata. Assim são as pessoas em primeiro lugar. Existem pessoas que diante de Allah, o seu valor assemelha-se ao valor do ouro, ou assemelha-se ao valor da prata, ou assemelha-se ao valor do cobre, ou qualquer um outro metal. O mais valioso no seu caráter, no seu comportamento, na sua conduta, sobe o seu valor. E existem outras pessoas que não têm valor algum diante de Allah subhanahu wa ta'ala. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: khiyaruhum fil jahiliya, khiyaruhum fil islam idha faqihu. Os melhores dentre eles, aqueles que são melhores pessoas, na ignorância, não sabem nada do islam, mas o seu comportamento é digno. Eles não são muçulmanos, mas tratam pessoas com dignidade. Eles não são muçulmanos, mas eles têm um comportamento, mashallah. Essas pessoas tornam-se excelentes quando abraçam o islam e aprendem o islam. Isso aconteceu em vários momentos. Existem pessoas que dentro do islam, se não fosse pela moldura do islam, se não fosse o islam esculpi-los naquilo que eles são no seu caráter, talvez seriam piores do que qualquer outra coisa. E existem pessoas que aperfeiçoaram o seu comportamento, a sua conduta com o conhecimento do islam. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse lá fora, existem pessoas que não são muçulmanas, sim, mas têm um comportamento excelente, são pessoas boas, que se entrarem no islam, aprenderam o islam, só beneficiam os muçulmanos naquilo que é o islam. E aqui o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse wal arwahu junudun mujannada. E as vossas almas, essas nossas almas, equiparam-se a um exército espalhado. São exércitos, estão em forma espalhada as nossas almas. As almas que se encontram e se conhecem, o que é que fazem? Se reconciliam, se encontram. As nossas almas, para estarem juntas, já se encontraram antes. Antes já viveram juntas. Antes estiveram numa comunhão de convívio como nós estamos hoje. E aquelas almas que forem a repudiar-se umas às outras, divergem. Imam al-Khattabi, rahmahullahu ta'ala, fez o seu comentário como Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, radiallahu ta'ala anhu wa arda, diz: a alma do crente, o crente, quando entra num ajuntamento com milhões de hipócritas, nesse ajuntamento tem milhões de hipócritas, só tem uma pessoa que é crente. A alma do crente irá sentar ao lado daquele que é crente, mesmo que estejam milhões de hipócritas. E ele disse: a alma do hipócrita, num local onde existem milhões de quê? De hipócritas ou de crentes, só está lá um hipócrita. A alma do hipócrita vai vasculhar, vai vasculhar, até ir sentar lá onde está o hipócrita. O que significa? A alma gêmea do crente é a alma do crente. A alma do crente não combina com a alma do hipócrita. A alma do muçulmano não combina com a alma do não muçulmano. Não adianta, não rola. Um ambiente que não dá, cheio de bebida, um ambiente que não dá, cheio de música, barulho, um ambiente que não dá, que não faz bem à alma do crente, não adianta você esforçar, a tua alma não há de ficar lá, você não há de conseguir. Alma, vai te tirar, sai daqui, tira-me daqui, há muita bebida, há muita música, não adianta, não cola. E mete essa alma aqui dentro, mashallah, sente-se feliz. Alma do hipócrita, do descrente, não adianta encher aqui busurros, santos,
fora que pessoas piedosas, não vai se sentir bem. Não está em casa. Mas quando está num ambiente de música, de chilling, oh, está em casa, vai se sentir bem. Eu, cada alma, vai se atrair com aquilo que é, aquilo que ela já vinha lá. Noutra vida. E essas almas encontram-se nesse mundo espalhadas e se procuram. E quando se encontram, se relacionam bem. Não adianta dizer que eu estou a tentar casar, não estou a conseguir. Eu estou a tentar ter mulher, não estou a conseguir. A tua alma, aquela que já tem lá, basta encontrar, wallahi, e assalamu ala al-wara, já foi. Se você ainda não encontrou a tua alma, e assalam, você vai batalhar até encontrar. As almas já se encontraram antes. Mas aqui tem um pormenor. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: فَمَا تَعَارَفَ مِنْهَا اِتَّلَفَ. Aquelas almas que se conhecem, elas se juntam, entram em paixão, entram em harmonia, se confraternizam, entram em confraternidade. E aquelas que não se conhecem, separam-se. E você vai dizer como é que os muçulmanos sempre, no meio dos muçulmanos existe muita divisão, existe muito ódio. Aquilo que acontece no mundo muçulmano, luta, briga, separação, por causa de assuntos que têm a ver com o Islã. Meus queridos e amados irmãos, antes de nós, os álimos separaram muito mais do que nós. Os álimos do passado, os álimos que eu vou mencionar, fazem parte dos quatro imamos, mas no Islã não existem só quatro imamos. Não existem só quatro imamos. Existem milhões de imamos e mais sábios. Por isso que Imam Shafi'i, rahmahullahu ta'ala, ele disse: Al-Laythu, Imam Laythu bin Sa'd, era o imam da Síria. Não existia conhecedor na Síria do que, aliás, era imam do Egito. E no Egito não existia nenhum conhecedor acima de Laysh bin Sa'd. E Sayyidina Imam Shafi'i rahmahullah disse: Al-Laythu afqahu min Malik. Laysh, Imam Laysh, tem melhor conhecimento do que Imam Malik. Walakin ashabahu lam yaqumu bihi. Mas os seus companheiros não o seguiram. O que significa? Não são todos que vão ser seguidos. Não são todos maulanas. Não são todos sheikhs que vão ser seguidos. Vão ter seguidores. E ter seguidores não significa que é o melhor. Isso é risco de Allah. Allah dá quem quer. A quem Allah lhe concede risco. Ter muitos adeptos, seguidores, é risco dele. Allah lhe concedeu. Outros, Allah, com mais conhecimento que eles tenham, não ter seguidor. Imam Laysh bin Sa'd, ele era muito sábio. Tinha muita gente à sua volta. Mas, depois dele, os seus alunos não deram continuidade. Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifa, Imam Abu Coisa também, Imam Shafi, esses aí foram abençoados por Allah com seguidores. Depois deles, os seus seguidores continuaram com o seu projeto até hoje. Hoje tem milhões em todo o mundo. Tem milhões de Hanafis, tem milhões de Shafi, tem milhões de Malik, tem milhões de Hanbalis. Isso é Allah que dá. Mas na época deles não eram os melhores só. Tinha outros. E eles, quando dividiam-se, vou dar um exemplo de... Vocês vão ver como é que eles têm... Existia um imam Al-Awza'i. Al-Awza'i era o melhor da Síria. Não existia alguém que conseguisse superar ele no conhecimento de hadith, fiqh. Sufiani Sauri, que era do Iraque, era um imam. Hoje não tem mazhab acerca dele, não tem seguidor. Mas eram pessoas que andavam nos seus, o seu conhecimento, a sua devoção parava nos seus. Eram pessoas respeitadas, mas hoje não ouves ninguém que eu sou Sufiani, sou seguidor de Imam Sufiani Saur. Nem ouves que eu sou imam seguidor de Auza'i. Esses se encontraram no Kaaba, no Haram Sharif. Discussão acesa. Discussão acesa no Kaaba. Imam Auza'i, rahmahullah, ficou nervoso. Levantou-se e disse: vamos até no maqam Ibrahima. Vamos pedir a Allah amaldiçoar quem está falando verdade ou quem está falando mentira. Aquele que está na verdade, que Allah proteja. Aquele que está na falsidade, que Allah amaldiçoe. Já viu chegar a esse ponto, discutir até chegar a esse ponto.
E Sufiane Thauri sorriu e disse, ah, não precisa disso. Quando ele saiu, foi pegar a camela de Auzai, e disse, dê espaço que mereça a camela do Sheikh. Ele disse, meu Sheikh, mas estava a discutir com ele. Um era da Síria, outro era de onde? Do Iraque. Um aluno dele veio ter com ele e disse, ya Aba Abdullah, o pai de Abdullah, inni ra'aytu bil ams, eu tive um sonho ontem à noite. Sufiane Thauri disse, qual é esse teu sonho? Sonhei enquanto innal wardat khuli'at min al-ard wa irtafa'at ila as-sama. Sonhei enquanto uma rosa está a ser arrancada da terra, está a ser erguida para os céus. Sufiane disse, Thauri disse para ele, waihak, se o teu sonho for real, Imam Auza'i acaba de falecer. Não existe rosa do conhecimento como ele. Estava a discutir com ele onde? Até dizer, vamos lá nos amaldiçoar. Não é isso. Naquele dia, na hora de Salat al-Maghrib, ele estava a receber a notícia, depois de o aluno dele ter dito, eu sonhei que a rosa está a ser arrancada para o céu. Ele disse, se isso for verdade, Imam Auza'i acaba de falecer. E na noite, no Iraque, não havia celular naquela altura. Antes de Maghrib, está a receber notícia que Imam Auza'i acaba de falecer onde? Na Síria. Chorou tanto e disse, não existe maior acidente ou calamidade para um povo do que o falecimento de um imam como Auza'i. Estavam a discutir onde? Nós hoje, vou dar esse exemplo melhor. Vocês já ouviram falar de Imam Bukhari? Imam Bukhari e Muslim. Grandes narradores de hadith. Os livros mais autênticos da sunna. É o livro de Imam Bukhari e Muslim. Eles tinham um professor. Esse professor chamava-se Yunus ibn Abdil'ala. Esse Yunus ibn Abdil'ala era aluno de Imam Shafi'i. Já viu? Era aluno de quem? Imam Shafi'i. Imam Shafi'i estava a dar aulas na mesquita sobre um assunto. Yunus disse, não, não concordo. Não é verdade. Discutiram os dois, esse professor, esse aluno. Faz lá hoje com o Maulana ver o que vai acontecer contigo. Faz lá hoje com o Sheikh ver o que vai acontecer. Este aqui é Sheikh, né? Shafi'i. Este é aluno, Yunus. Está a aprender, está-se a discutir. Não, não concordo, não concordo. Até que Yunus, Imam Yunus, não tem seguidores, mas tem dois alunos, mashallah. Saiu zangado, foi para a sua casa. Zangado, de como ele pode falar aquilo? Aquilo não sei, foi para casa. Na noite, ele disse, alguém bateu a minha porta. Fa wallahi, perguntei a ele, quem está batendo a porta? Ele disse, Muhammad ibn Idris. Ele disse, pensei em todos Muhammad ibn Idris, mas nunca pensei em Shafi'i. Muhammad ibn Idris é Shafi'i. Dizer que não podia ser Shafi'i depois daquela briga ele vir aqui? Não é possível. Quando abriu a porta, estava lá Imam Shafi'i na porta dele. E pegou a mão dele e disse, Aba Musa, o pai de Musa, Yunus, Allah yastaqim an yakuna ikhwana illam nattafiku ala mas'ala. Não era suposto mantermos a nossa irmandade firme, mesmo que não chegássemos a um consenso sobre um assunto? Esse professor dele, se eu for lhe pedir isso, has de apanhar alguém hoje que faz isso? É Sheikh, Imam Shafi'i, está a sair e bater porta de alguém, de aluno dele. Dizer, tá bom, a gente não chegamos a um acordo, mas não podemos, a irmandade onde fica? Nós somos irmãos por causa de um assunto. Acabou a irmandade. Hoje, Sheikh vir bater a tua porta. Dizer, você, naquela linda mesquita, quando eu estava a falar, você, mas, mashallah, você é meu irmão, não sei o que, é possível. Então, por que que as nossas almas não se unem? Será que nós somos o quê? Somos inimigos? Numa sala até. Digo mais, Imam Shafi'i tinha muitos seguidores e tinha um seguidor dele que as pessoas duvidam que seja inferior a Shafi'i. Sabe como chama? Imam Al-Bayhaqi, aquele que narramos muito hadiths dele. Hadiths de Imam o quê? Al-Bayhaqi. Disse,
Todos os seguidores de Imam Shafi estão abaixo de Imam Shafi. Somente Al-Bayhaqi, que está acima de Imam Shafi. Era seguidor dele, está acima do sheikh dele. Por quê? Porque há muita gente que diz: eu sou Shafi, não posso comer isso, eu sou Hanafi, não posso comer isso. Não. Há muita gente que diz isso, não é isso? Imam Shafi tem 70 assuntos ou 50 assuntos que não mencionou. Não mencionou por quê? Não mencionou porque os hadiths que foi lhe apresentado, ele disse: esses hadiths eu não sei se são autênticos. Se alguém me comprovar que esses hadiths são autênticos, então eu vou me posicionar sobre esses hadiths. A minha posição está nesses hadiths. Imam al-Bayhaqi, rahmahullah, foi trazer a autenticidade de todos os hadiths para Imam Shafi e lhe apresentou. Já viu? Algum imam não achou que eu não podia comer, como é que é? Caranguejo, né? Camarão, porque acho que não sei o que, não tem um hadith. O outro pode ter lhe trazido, e você está dizendo: não, estou a seguir Imam Shafi, ou está a seguir Imam Abu Hanifa, ou estou a seguir um outro imam, enquanto aluno dele já debruçou sobre o assunto da melhor forma do que o seu próprio imam. E nós estamos a seguir a quem? Ainda continuamos a seguir não comer enquanto já foi autorizado a comer por outro. Ainda continuamos a não comer. Então estamos a seguir a quem? Então é preciso ver onde chegamos lá. Se nós hoje na lua somente brigamos, nos insultamos, dividimos, então as nossas almas provavelmente ainda estão onde? As nossas almas ainda não se encontraram. Porque, então imaginar o que é alguém que discutiu com o aluno dele no Kaaba. Está a dizer lua. Fortemente, os professores sábios. Agora hoje sou purgado de lua. Não, aquele é isto, aquele é isto. Começamos nos a difamar e nos dividimos. Ou somos muçulmanos ou não somos ainda. Que Allah nos perdoe. Jazakumullah khair.